O Brasil registrou no primeiro semestre deste ano 25.712 mortes violentas, um aumento de 7% em relação ao mesmo período do ano passado. Os dados são do 14º Anuário Brasileiro de Segurança Pública, elaborado pelo Fórum Brasileiro de Segurança Pública. A gente tem um quadro no Brasil em que a gestão das mortes, né, violentas intencionais, ela está muito mais associada às dinâmicas criminais e às, enfim, pactuações, negociações e conflitos entre as facções criminosas do que a um controle exercido de fato pelo próprio Estado. Existem estados em que as polícias agem com maior letalidade e estados em que elas agem com menor letalidade. E aí, nesses estados mais letais, o que a gente percebe são escolhas reiteradas dos governadores e das administrações públicas, né, dos gestores da segurança pública, na lógica de enfrentamento e investindo muito mais em políticas de confronto do que de prevenção à violência, de fato. Existem diversos estudos, já há muito tempo, na literatura internacional mesmo, comprovando que o aumento da circulação de armas de fogo aumenta o risco social, não só para os vizinhos e para as próprias pessoas que portam essas armas, mas para a sociedade toda como um todo. E aí a gente tem, no Brasil, um aumento dos homicídios causados por armas de fogo, né, homicídios de mulheres especialmente, que é uma das populações mais vulneráveis ao homicídio por arma de fogo, e dentro de casa, inclusive. E aí o que a gente percebe é que o investimento em políticas armamentistas é um investimento na direção contrária da prevenção da violência e da segurança pública, né? O que a gente tem, na verdade, é um aumento de circulação, um aumento do risco e um quadro, na verdade, de baixa rastreabilidade das armas de fogo no Brasil, né? Então, muitas armas desaparecem, poucas armas são rastreadas. Então, além de uma alta circulação, que vem aumentando justamente por essa política do governo Bolsonaro, a gente tem um baixo controle, né, da legalidade, da circulação dessas armas de fogo. Então, é o pior quadro possível. É só clicar em inscrever-se e depois clicar no sininho. Pronto! Assim que pintar notícia nova, você fica sabendo no ato.